Thank you.
Faz
mandar o Kiki para ali. Vem! Catarina, estou cá em cima no outro campo. Arruma o banco e vem ter comigo, se faz favor. Podes vir só tu e vem ter comigo, está bem? Estou aqui na bancada de cimento no campo de cima. Já. Chega só um bocadinho mais para lá. Manu! Depois podes, ficas a gravar o outro jogo que vai ser aqui também de qualquer maneira e por mim podes gravar a segunda parte. Ok? Até já. Desmonta tudo com calma. Desmonta tudo com calma. Chega só mais um bocadinho para ali. Obrigado. Desmonta tudo, guarda tudo no carro e vem ter comigo, ok? Até já. Traz-te só a ti, basicamente. Até já. Thank you.
Thank you.
Bora, Zezinho! Marca, porra! Não dá para mais ter com ela. Leva tu. Não dá para mais ter com ela. Aqui não. Deixa eu ir. Não sente aí. Aí não, meu. E tu correr, eu estou gravado. Tá show! Mas não! Agora tá na cozinha.
Thank you.
Thank you.
Estamos a ganhar por ponto bons. Está a 23? Está a 23? Agora se converter fica 25. Está. Não, está a 24. Está a 17. Esquece, ficamos só um pouco. Thank you.
Thank you.
Thank you.
é porque não vou fazer as neiras. Thank you.
Gigi! Thank you.
Assim era mal jogado. Muito estava atrás. 4 a 1. Thank you.
Thank you.
Olha a fila por baixo. Olha a fila por baixo.